2000 anos atrás, nosso divino Redentor e Salvador Jesus disse na Palestina: sede santos, como vosso Pai Celeste é santo. Mateus 5:48. Obedecendo a esta ordem do Divino Mestre, uma verdadeira multidão de homens e mulheres se levantaram de todas as partes do mundo para seguirem o chamado do Senhor Jesus e de sua Mãe Santíssima, para seguirem pelo caminho do verdadeiro amor e da vida perfeita. Reis, rainhas, religiosos, virgens, missionários, eremitas, crianças, adultos e idosos encheram o céu da fé católica como que de estrelas cintilantes, dissipando as trevas do mal e do pecado, iluminando o mundo inteiro com a luz da graça divina e guiando os homens seguramente ao céu e à salvação. Ainda hoje, multidões de almas no mundo inteiro seguem os seus exemplos, acorrem aos santuários erguidos onde eles viveram e morreram, rezando-lhes, suplicando o seu poderoso auxílio para lhes alcançarem as graças necessárias à sua santificação e salvação. Que encanto eles têm que faz com que ainda hoje milhões sigam as suas pegadas no mundo inteiro? Porque, ao invés de serem esquecidos ao longo dos séculos, são cada vez mais amados, seguidos, lembrados, admirados e louvados? Que mistério eles encerram em si mesmos, que faz com que multidões do mundo inteiro procurem cada vez mais conhecê-los e imitá-los? Por que nas aparições de Jacareí, a Mãe de Deus recomendou tanto conhecimento e meditação da vida deles, se quisermos aprender o verdadeiro amor e salvar as nossas almas? Nesta nova série de vídeos do Santuário das Aparições de Jacareí, vamos descobrir tudo isso e muito mais. Entre conosco na maravilhosa jornada de Sede Santos. Santa Lucia ou Luzia, de Siracusa, Sicília, Itália. Olá, amigos. Eu sou Marcos Tadeu, vidente dos Sagrados Corações Unidos em Jacareí. E obedecendo à ordem da Mãe de Deus, apresento a vocês a vida de mais uma santa. Vamos fazer juntos nossa viagem agora para conhecer uma grande santa que é um exemplo brilhante de amor ao Senhor e à Maria Santíssima. A Itália, a bela Itália, é sem dúvida nenhuma a nação que mais possui santos, aparições e santuários espalhados pelas suas belas terras. E é para lá que vamos agora para conhecer uma das santas mais veneradas, não só pelos italianos, mas até por pessoas do mundo inteiro, Santa Lucia, ou Lúcia em português, que viveu na linda Sicília por volta do ano 300
depois de Cristo. A Sicília, a linda Sicília, banhada pelo mar Mediterrâneo. Possuidora de lindas cidades à beira-mar e de lindas terras e montanhas, a Sicília, possuidora de ruínas históricas do tempo do Império Romano e da cultura grega. A Sicília, do Santuário de Santa Ágata ou Águeda, em Catânia. A Sicília, do Santuário de São Álfio, em Sant'Alfio. Do Santuário de Santa Rosalia, em Palermo. Do Corpo Incorrupto de São Benedito, também na cidade de Palermo. Do Santuário de Nossa Senhora das Lágrimas, onde a Mãe de Deus chorou em 1953, em Siracusa. E do Santuário de Santa Lucia, que vamos conhecer hoje, a patrona da elegante cidade de Siracusa, com sua bela orla marítima. E com seus monumentos e suas ruas históricas, lindamente enfeitadas em honra de sua padroeira. Santa Lucia, Luzia em espanhol, Lucy em inglês, Lúcia em português, nasceu por volta do ano 283 da nossa era cristã em Siracusa. Lucia significa iluminada ou luz. Ela era a única filha de um casal nobre e de boas posses na época. Era, portanto, rica. Muito cedo ainda, Lucia perdeu o pai, ficando só com a sua mãe, Eutíquia, que educou sua amada filhinha nas artes e cultura da época, tendo em vista para ela um bom casamento. Por esse tempo, a mãe de Lucia havia prometido a mão de sua filha a um jovem nobre de Siracusa, chamado Valério, que a cortejava e ansiava tomá-la por esposa. Por volta do ano 303, tanto ela como sua mãe convertem-se ao catolicismo e são batizadas. Era ainda o tempo do Império Romano, que perseguia os cristãos e proibia a pregação, a oração e o culto público sob pena de prisão e morte para quem ousasse desobedecer à lei do Império. Naqueles tempos de trevas, de ódio a Deus e à Santa Fé Católica,
Os ferozes imperadores Diocleciano e Maximiano haviam emanado um édito de extermínio contra os cristãos em todo o império, e os seguidores de Cristo morriam entre os mais terríveis tormentos. Os cristãos tinham de vencer enormes dificuldades e perigos para praticarem a sua fé, e não tinham acesso a toda hora, tanto à pregação como aos sacramentos. E, no entanto, essa foi a época dos santos mais sublimes e extraordinários do cristianismo. Assim também, Lutia e sua mãe Eutíquia frequentavam as orações e o ensino cristão ocultamente com os demais fiéis. Lutia, em cujo coração ardia a chama do amor divino, crescia cada vez mais em sabedoria, graça, e quanto mais se entregava ao amor de Deus de todo o coração, sem restrição alguma, mais ainda cresciam nela os ardores do divino amor, e mais agia nela o Espírito Santo, produzindo o crescimento e a prática de todas as virtudes morais e espirituais, conferindo-lhe uma beleza espiritual excepcional. No ano de 304, Eutíquia, mãe de Lutia, que já vinha padecendo de um fluxo de sangue há alguns anos, é desenganada por todos os médicos que consultara. Lutia, que se tornara devotíssima de Santa Ágata ou Águeda de Catânia, depois que ouvira falar de seu martírio, iluminada pelo Espírito Santo, disse um dia a sua mãe para irem juntas ao sepulcro da mártir de Catânia para suplicarem a graça da cura. Assim, caminharam pelas estradas da Sicília e chegaram as duas a Catânia, ao túmulo da mártir, martirizada 50 anos antes, em 5 de fevereiro de 304, exatamente no dia do martírio de Santa Águeda. Entraram na catacumba que guardava o seu túmulo. A pregação daquele dia falava justamente da cura da hemorroíça do Evangelho. Lutia e sua mãe viram nisso um sinal divino e, em lágrimas, se puseram a rezar fervorosamente. Eis que então Santa Águeda apareceu a Lutia, envolta em grande luz, e lhe disse: Lutia, minha irmã, tu pedes ao Senhor a cura de tua mãe por meio dos meus merecimentos, mas tu mesma já tens méritos para alcançar isso. No entanto, farei o que me pedes. A tua fé salvou a tua mãe, e ela retornará curada para casa. Tu te consagrarás com a tua virgindade a Deus, para que, assim como por mim, a cidade de Catânia foi repleta de graça do céu, assim também por ti o será a cidade de Siracusa. Regressada a Siracusa, Lutia verifica a cura milagrosa de sua mãe Eutíquia
graças a Santa Águeda. Como prova de gratidão ao Senhor pela cura milagrosa de sua mãe, decide doar tudo o que tinha de supérfluo aos pobres e consagrar-se de corpo e alma a Jesus para amar somente a Ele. Sentindo-se presa de amor pelo Senhor, consagrou-se totalmente a Jesus e a sua Mãe Santíssima para ser unicamente deles por toda a sua vida. A oração era sempre mais a sua vida, passando longas horas em retiro, imersa na íntima união do coração com Jesus e Maria. Transbordando de alegria por poder se libertar da escravidão das coisas passageiras, Lutia e sua mãe fizeram renúncia de tudo aquilo a que eram apegadas ainda, acudindo os aflitos de Siracusa, doando-lhes os bens supérfluos que tinham. Esta notícia chegou aos ouvidos do jovem que desejava casar-se com ela. Passou a segui-la e constatou que ela verdadeiramente fazia as boas obras cristãs que todos falavam. Então, foi ele, por fim, falar com ela. Valério percebeu que Lutia estava diferente, mudada, e então inquiriu-a sobre o motivo daquela mudança. Lutia, que não podia mentir, revelou-lhe que ela era cristã, que tinha se consagrado totalmente a Jesus para ser somente dele e que por isso não podia dar o amor de seu coração a mais ninguém. O jovem pagão, vendo-se rejeitado por uma vil vingança, a denunciou como sendo cristã ao prefeito de Siracusa, Pascásio. Este era um homem cruel e odiava o catolicismo mais do que tudo no mundo. Ele já havia mandado vários cristãos para serem martirizados no anfiteatro de Siracusa e era conhecido pelas suas crueldades contra os cristãos em toda a Sicília. Acolhendo a acusação de Valério, Pascásio mandou que Lutia fosse presa em sua casa e trazida à sua presença. Eutíquia nada podia fazer a não ser chorar por sua inocente filha. Logo que a teve diante de si, Pascásio interrogou Lutia: por que tu não queres amar e servir ao teu futuro esposo com o teu dote, Lutia? Porque não tenho outro esposo senão Cristo no céu, e já não posso mais dispor de meus bens, pois já os distribuí aos órfãos, idosos, viúvas e aos servos ministros de Deus. Tu adorarás aos deuses de Roma e lhes oferecerás incenso. São os únicos deuses verdadeiros. Sou cristã e não adoro falsas divindades, mas sim o verdadeiro Deus que está no céu, Criador do mundo, e Jesus Cristo, que nos redimiu. Tu és uma tola,
mas eu executarei a ordem do imperador se não me obedeces. Se tu cuidas de comprazer o teu rei, eu desejo comprazer ao meu Jesus. Se tu te guardas de ofender o teu imperador, eu temo não comprazer ao meu Deus. A verdade é que tu dissipaste os teus bens com homens dissolutos, isso sim. Eu pus em segurança o meu patrimônio no céu e não conheci corrupção alguma. Vós, ao invés, sois escravos da corrupção do corpo e afastais as almas dos homens do Deus vivo para fazê-los servirem ao diabo e seus anjos. Preferis as riquezas passageiras aos bens eternos. Por isso, sois filhos do diabo. Estas belas palavras cessarão quando vierem os tormentos para ti. As palavras de Deus não cessarão mais. Tu dizes que és Deus? Eu sou a serva do Deus eterno, o qual disse: quando fordes conduzidos diante dos reis e príncipes deste mundo, não vos preocupeis como havereis de falar, porque não sereis vós que falareis, mas o Espírito Santo que habita em vós. Dentro de ti há o Espírito Santo? O apóstolo disse: aqueles que vivem corretamente são templos do Espírito Santo, e o Espírito Santo habita neles. Te farei conduzir a um lugar infame, onde serás constrangida a viver na dissolução, e assim o Espírito Santo fugirá de ti. O corpo não é manchado se não há consenso da vontade. Se tu ordenares que eu sofra um abuso contra a minha vontade, a minha castidade terá um mérito de uma dupla coroa. Pascásio, confuso e irado, ordenou que os soldados reunissem o povo e a levassem a um lugar infame para ser violentada em presença de todos. Foram chamados então uma dezena dos mais robustos soldados da guarda para arrastá-la, mas ninguém conseguia movê-la um centímetro sequer do lugar. Por fim, trouxeram juntas de bois para tentar levá-la, mas também foi tudo inútil. Nada conseguia movê-la do lugar. Pascásio, sempre mais cego de raiva, lhe grita: que sortes de artes mágicas são as tuas, Lutia? Ela respondeu: isso não é arte mágica alguma, mas é a potência de Deus, o qual disse: cairão 1.000 à tua direita e 10.000 à tua esquerda, mas nenhum chegará a avizinhar-se a ti. Miserável Pascásio, por que te afliges? Por que empalideces? Por que gritas de furor? Já tiveste a prova de que eu sou o templo de Deus. Crê finalmente. Mas Pascásio fica ainda mais furibundo de ódio e ordena que seja acesa uma fogueira em torno a ela, a fim de que fosse consumida pelo fogo o mais depressa possível. Em vão, porém, os soldados atiçam as chamas, pois estas não tocavam a Santa Mártir, que, sorridente, cantava hinos ao Senhor. Tiraram-na da fogueira, e ela declarou então a todos: eu vejo o céu aberto e os anjos cantando ao meu Jesus.
Pascasio então disse: veremos se poderás ver estes anjos e este céu sem os teus olhos. Pascasio então ordenou aos soldados que lhe arrancassem os olhos. Um dos soldados, então, aproximando-se dela, arrancou-lhe os dois olhos e os entregou ao ímpio Pascasio. Em seguida, Pascasio mandou que ela fosse trancada no cárcere até ser degolada no dia seguinte. Durante aquela noite, enquanto rezava, Lutia foi visitada pela aparição de Maria Santíssima com seu divino menino nos braços, que a curaram, dando-lhe novos e mais belos olhos ainda, e em seguida dirigiram-lhe palavras de conforto e encorajamento para que ela pudesse suportar os suplícios que teria de sofrer por amor a eles no dia seguinte. Em seguida, desapareceram. No dia seguinte, Pascasio mandou Lutia voltar à sua presença. Ao vê-la com novos e mais belos olhos, perguntou-lhe como era possível aquele prodígio. Lutia respondeu que havia sido seu Jesus, que a havia visitado com a sua Mãe Santíssima durante a noite no calabouço e lhe haviam restituído a visão para mostrar a todos os homens que somente neles estava a verdade e não nos falsos deuses de Roma, e que todos, inclusive ele, Pascasio, deveriam aceitar a verdade e converter-se. Pascasio, atribuindo aquele milagre aos deuses do Império e não a Jesus e Maria Santíssima, tentou ainda fazer com que Lutia negasse a fé católica, adorasse os deuses pagãos, renegasse o amor de Jesus e desistisse de seu propósito de ser toda de Cristo. Mas ela se manteve irredutível e disse: homem ímpio e cruel, que nem mesmo diante da verdade queres te submeter ao Senhor do céu e da terra, cala-te, filho de Satanás, pois as tuas palavras sujam o ar e entenebrecem a terra. Eis aqui os meus membros, prontos para sofrer todos os tormentos que queiras infligir-me, mas nunca, nunca renegarei o amor de Cristo e nunca farei o que tu me ordenas. Como não podia vencê-la, Pascasio, ardendo de um ódio satânico na alma, condenou-a a ser decapitada em praça pública. Os soldados para lá a levaram com crueldade, seguidos de diversas pessoas e entre os olhares maldosos de uns e comiserados de outros. Antes do supremo sacrifício, Lutia, inspirada pelo Espírito Santo, disse à sua mãe que estava presente e a todos os que a circundavam: em breve será dada a paz à Igreja de Deus. O sacrifício da minha vida apressará esta paz para vós. Diocleciano e Maximiano cairão do Império e terminarão miseravelmente. Como a cidade de Catânia venera Santa Ágata, assim os siracusanos honrarão a mim pela graça do Senhor Jesus Cristo, observando de coração os mandamentos de Deus.
Ditas estas palavras, o carrasco enfiou-lhe um punhal na garganta, mas ela não expirou e continuou proclamando os louvores de Deus e exortando a todos a que fossem fiéis até ao fim ao amor de Cristo e sua lei. Por fim, com um golpe de espada, a sua jovem e inocente vida foi terminada. A alma de Lutia voou como uma livre e pura pomba até Deus e sua Mãe Santíssima, para reinar com eles eternamente no céu. Era o dia 13 de dezembro de 304 e Lutia tinha apenas 21 anos. O sangue dos mártires sempre foi semente de novos e melhores cristãos. Muitos que assistiram o martírio de Lutia e que não eram cristãos, vendo a firmeza da fé daquela jovem, foram tocados pela graça divina e se converteram na mesma hora ao catolicismo. Quando a notícia do martírio de Lutia chegou aos ouvidos dos cristãos de outras regiões, estes, inspirados pelo exemplo de Lutia, foram ainda mais fortalecidos na fé e na fidelidade a Deus e a sua Mãe Santíssima. Eutíquia e outros cristãos recolheram o corpo de Lutia e o levaram para uma catacumba de Siracusa, que hoje leva o nome de Santa Lutia. Ali, entre lágrimas e orações, colocaram aquele corpo santo que havia sido instrumento do amor divino e que era sinal do poder da fé e da verdade divina entre os homens. A profecia da paz à Santa Fé Católica e o fim da perseguição aos cristãos dada por Lutia no momento de sua morte não tardou muito a realizar-se. No ano de 312, graças às orações e méritos de sua mãe, a rainha Santa Helena, e a uma aparição da Santa Cruz que tivera as portas de Roma, Constantino, filho da rainha Santa Helena, o Grande, conquista a cidade de Roma na Batalha da Ponte Milvia e torna-se o novo imperador de Roma. Logo, emitiu um édito onde dava plena liberdade de culto aos cristãos e tornava a fé católica a religião oficial do Império Romano. Depois disso, nunca mais o sangue dos cristãos voltaria a ser derramado, quer seja no Coliseu de Roma ou em qualquer outro lugar do Império Romano. Graças a Santa Helena, uma santa mulher, mãe e rainha, a profecia de uma outra santa mulher, Lutia de Siracusa, finalmente realizou-se. Quanto a Diocleciano, Maximiano e Pascásio, pereceram miseravelmente, exatamente como profetizara Santa Lutia. Com a liberdade dada à Santa Fé Católica,
O culto de Santa Lucia, que até o ano 312 era mais restrito à Sicília, espalhou-se então por toda a cristandade. No lugar onde ela deu a sua vida por amor de Cristo, foi erigida no ano 320 uma igreja que ainda ali hoje se encontra e é chamada de Basílica de Santa Lucia ao Sepulcro. No ano de 878, Siracusa caiu nas mãos dos sarracenos. O corpo de Santa Lucia fora então escondido pelos devotos para que não fosse profanado. Em 1040, o general grego Giorgio Maniate leva o corpo de Santa Lucia de navio para Constantinopla e o dá à rainha Teodora. Os cruzados venezianos, depois da conquista de Constantinopla em 1204, tendo libertado a região de Veneza dos sarracenos, levam o corpo de Santa Lucia para Veneza, colocando-o na igreja de San Geremia, hoje Basílica de San Geremia e Lucia, onde permaneceu até o ano de 2004, sendo venerado por milhões de fiéis e peregrinos ao longo de vários séculos. Enquanto isso, assim como em Catânia crescia a devoção a Santa Ágata, em Siracusa o culto de Santa Lucia crescia cada vez mais. No local onde, segundo a tradição, era a prisão de Pascásio, onde Lucia ficara até a véspera de sua morte, foi construída a Basílica, também chamada de Catedral de Santa Lucia ao Cárcere. E também no local do túmulo de Santa Lucia foi construída uma igreja chamada de Santa Lucia ao Túmulo e ao lado um mosteiro de monges beneditinos para dela cuidarem. No ano de 1646, a cidade de Siracusa passava por uma grande carestia e a ameaça de uma grande fome era iminente. A ameaça era tão grande que praticamente a cidade toda arriscava perecer. Do dia 6 a 13 de maio daquele ano, muitas orações públicas foram feitas na Basílica, suplicando a Santa Lucia a salvação da cidade. No dia 13 de maio, todos viram uma pomba branca que pousou sobre o altar durante uma das celebrações. No mesmo instante, uma voz se fez ouvir na igreja, anunciando a chegada de um navio carregado de grãos no porto de Siracusa. A cidade foi assim salva do flagelo da fome. Todos reconheceram o milagre de Santa Lucia, que todos os siracusanos tinham como padroeira desde os tempos de sua morte e a quem tanto suplicaram o socorro celestial. O fato, bem narrado por testemunhas oculares da época no manuscrito sobre a igreja siracusana, testemunha a potência da intercessão de Santa Lucia. Desde então, todos os anos, no mês de maio, acontece em Siracusa a festa de Santa Lucia delle Quali, ou dos grãos, para relembrar e agradecer a Santa Lucia o milagre por ela operado na ocasião. Soltam-se nesta data muitos pombinhos para recordar aquele misterioso pombo que pousou sobre o altar da Basílica no exato instante em que chegava o navio com grãos ao porto de Siracusa. Uma grande estátua prateada feita na praça da Basílica representa os siracusanos prestes a perecer e que foram salvos milagrosamente pela intervenção de Santa Lucia.
Uma carroça repleta de grãos segue à frente do andor de Santa Lucia, relembrando aos siracusanos de onde lhes veio o alimento que a todos salvou da morte em 1646, das mãos milagrosas de Santa Lucia, digna padroeira da cidade de Siracusa. Em dezembro de 2004, a cidade de Siracusa foi tomada de júbilo pela notícia do regresso do corpo de Santa Lucia, da cidade de Veneza até Siracusa, depois de 905 anos de sua partida da cidade natal. Foi retirada na manhã de 15 de dezembro da igreja de San Geremia, em Veneza, e às 14 horas e 30 minutos chegava no aeroporto militar de Siracusa. Ali, foi embarcada no navio Vega pelos oficiais das Forças Armadas de Siracusa, que aliás são muito devotos de Santa Lucia e sempre prestam homenagem de vassalagem a ela durante a procissão do dia 13 de dezembro. Foi este navio que a transportou até o porto marítimo de Siracusa, escoltada pelas principais autoridades da Sicília. Viagem curta de apenas 24 milhas e logo às 15 horas e 40 minutos, finalmente Santa Lucia chega ao porto civil de Siracusa, onde uma multidão de 20 mil fiéis aguardavam seu desembarque. Outros 50 mil fiéis a aguardam nas ruas da cidade, por onde passará em procissão solene até a Basílica de Santa Lucia ao túmulo. Assim que o sagrado corpo de Lucia toca o solo da sua terra natal, um frêmito de santa emoção perspassa os fiéis. Lucia está de volta a Siracusa. Voltou para casa. De Santa Lucia, martirizado por amor a Deus, é colocado pelos marinari num mausoléu andor, feito exclusivamente para transladá-lo pelas ruas da cidade. A cabeça de Santa Lucia está dentro da imagem da Basílica de Siracusa, razão pela qual uma cabeça de metal integrada junto ao corpo incorrupto de Santa Lucia pode ser vista perfeitamente. Thank you.
Percorreu as principais ruas de Siracusa, enfeitadas ainda nesta semana inteira de festa, até a Otava de Santa Lucia, onde recebeu o carinho e as homenagens de milhares de siracusanos. Momento importante e verdadeiramente emocionante desta procissão foi quando o corpo de Santa Lucia chegou ao Santuário das Lágrimas, onde se encontrou com a imagem milagrosa do Sagrado Coração de Maria, que ali chorou em agosto de 1953. Mãe e filha, finalmente juntas. Por fim, o corpo de Santa Lucia chegou à Basílica de Santa Lucia ao túmulo, exato lugar onde ela foi martirizada e sepultada já entrada a noite. Ali receberá, d'ora em diante, as homenagens de seus devotos siracusanos e peregrinos do mundo todo. Todos os anos, do dia 13 a 20 de dezembro, acontece em Siracusa a grande festa de Santa Lucia, que recorda a data do seu martírio. Precedida de uma novena preparatória, a procissão do dia 13 é o momento mais esperado do ano inteiro pelos siracusanos. À tarde, a praça da Basílica, transbordando de fiéis, espera a saída da padroeira e mártir de Siracusa. Lá dentro, a imagem agente é de Santa Lucia, repleta de adornos preciosos a ela presenteados pelo povo de Siracusa ao longo dos séculos, sai da capela onde fica guardada
para presidir as solenes vésperas da festa. Crianças são consagradas pelos seus pais a Santa Lúcia no santo altar da Basílica antes da procissão. Desde pequenos, os siracusanos passam a pertencer a ela e a serem já seus devotos. Acabadas as vésperas, a imagem de Santa Lúcia se encaminha para a porta da Basílica, onde a espera a imensa multidão de fiéis. Tal como em Catânia com Santa Águeda, também aqui os zuavos de Santa Lúcia, vestidos uns com gorrete verde representando a fortaleza de Santa Lúcia e outros vestidos de branco representando a sua pureza, empunham um andor com a sua imagem milagrosa que guarda em seu interior a sua cabeça e algumas costelas e a conduzem até fora da basílica. Tal como em Catânia, também aqui em Siracusa, os homens são os mais fervorosos e ardentes no amor a Santa Lúcia. Apaixonados e encantados por ela, não a deixam nenhum instante sequer, e com vibrantes exclamações de amor a ela, dizendo: Siracusane, Siracusane, viva Santa Lúcia! Glorificam a sua querida mártir e protetora. À frente da imagem vai outro andor carregado pelas mulheres, que contém o coração e um frasco com o sangue da mártir de Siracusa. O prefeito e a primeira dama de Siracusa, que vemos saindo agora com outros membros da Câmara Municipal na carruagem do Senato, também todos eles devotos de Santa Lúcia, vão acompanhar toda a procissão. Apesar do frio intenso do dezembro europeu, a praça está apinhada de fiéis e peregrinos. Cerca de 1 milhão de pessoas estão presentes para glorificar e louvar aquela que amou a Deus ao ponto de dar a sua jovem vida por Ele. Quando Santa Lúcia surge na porta da Basílica e os fiéis contemplam seu rosto majestoso e ao mesmo tempo doce, uma onda de emoção percorre os devotos e explode num vibrante aplauso à mártir de Siracusa. Todos os sinos da igreja e da cidade tocando para Santa Lúcia, com fogos e vivas, os siracusanos glorificam sua protetora, mártir e padroeira. Thank you.
fora julgada por Pascasio e sua corte uma louca, indigna até de viver, por ser cristã e amar a Cristo e sua Mãe Santíssima, que fora julgada por Satanás, derrotada e vencida pela tirania do seu império infernal, por seu martírio, na verdade, triunfou, e ao longo dos séculos, pelo seu exemplo de amor e fidelidade aos corações de Jesus e Maria, converteu e conquistou milhões e milhões de almas e corações para Deus. Deu força e coragem aos primeiros cristãos, fortalecendo a Igreja e a fé católica, e venceu o mundo, o pecado e o inferno. Lutia, sei triunfata. Lutia, enfim, triunfo. Agora a homenagem dos passarinhos a Santa Lutia, que em revoadas voam alegremente sobre a procissão. Santa Lutia, caminha entre o seu povo, que encantado por sua beleza e seu amor, a segue com fervor, cantando e aclamando-a sem cessar. A procissão segue pelas ruas de Siracusa, belamente enfeitadas pelos siracusanos para a passagem da sua mártir e padroeira, enquanto que a imensa multidão que está presente canta, reza o Santo Rosário e aclama Santa Lutia. Nesta festa, também estão presentes delegações de peregrinos de vários países, como por exemplo da Suécia, o país mais devoto de Santa Lutia depois da Itália, com suas jovens vestidas de branco com coroas luminosas, representando Santa Lutia, a Santa Mártir da Luz. Outros representantes da cidade vão caracterizados com vestes da época de Santa Lutia, enquanto todas as meninas batizadas com o nome de Lutia, em honra da Santa Marte, vão vestidas de vermelho a simbolizar o martírio de Santa Lutia. As ruas de Siracusa estão belamente iluminadas e enfeitadas para a passagem da sua filha mais ilustre e amada. As fachadas das casas também estão enfeitadas pelos moradores para homenagear sua heroína da fé, Santa Lutia.
imensa multidão dos suavos de Santa Lúcia avança com o restante dos fiéis pelas ruas históricas da cidade. Eles são tantos que é impossível contá-los. Vão abrindo caminho para a passagem de Santa Lúcia e, como verdadeiros arautos dela, ao mesmo tempo vão anunciando a passagem da Santa Mártir de Siracusa, por eles também chamada de a Flor Angélica de Siracusa. Chega à Porta Marina de Siracusa, onde recebe a homenagem das forças armadas da cidade, que tocam o hino da Marinha Siracusana para ela. Siracusanos falam de seus sentimentos de amor por Santa Lúcia. O que Santa Lúcia significa para você? Santa Lúcia é tudo para nós, é tudo para todos, é siracusana. Grazie. Senhor, o que sente ao olhar Santa Lúcia? Santa Lúcia é siracusana. A essência da nossa cidade de Siracusa e da nossa vida é Santa Lúcia. Ali, naquele andor, está o nosso coração e a nossa vida. Isso é a reafirmação da nossa realidade. Desde menino, eu amo Santa Lúcia, propago sua devoção e penso que se alguém não ama Santa Lúcia, não é verdadeiramente siracusano. Reafirmo que o coração dos siracusanos é Santa Lúcia. Viva Santa Lúcia! Durante a festa, o povo de Lúcia também falou da sua heroína e sua mártir amada. É uma devoção extraordinária. Não é simples encontrar uma palavra. É incrível estar perto dela. É inexplicável o que se sente perto do corpo dela. É o nosso amor, é a nossa mártir. Está já no DNA do siracusano o amor à Santa Lúcia. O siracusano ama com todas as suas forças Santa Lúcia. É como a respiração do corpo sem a qual não se vive. É mais fácil o mar virar deserto do que nós, siracusanos, deixarmos de amar Santa Lúcia. Ela é nossa e nós somos dela. Ela está conosco e nós estamos com ela. Ela é nossa vida, é nossa luz. Santa Lúcia é o amor deste povo. Ela reina em todos os corações daqui. Desde bebê, meus pais me ensinaram a amar Santa Lúcia. Todos os anos eu venho à procissão para levar o seu andor e sem isso a minha vida não tem sentido. Para mim, Santa Lúcia é como uma irmã, é um grande amor. É como uma cidadã nossa, é como uma irmã nossa, um amor sem o qual a vida é impossível. É uma coisa, um amor divino, veramente. É o meu amor. Sem ela, eu não sei viver. Santa Lúcia, no meu cotidiano, é a fonte da minha paz, da minha força,
Desde menino, ela é a minha luz. Ela é o sol que me ilumina. Santa Lucia está conosco. Santa Lucia é a guarda da minha fé e da minha vida. Sem ela, eu não posso viver. Ela me torna uma pessoa melhor, diferente. Santa Lucia é tão importante para mim que eu não consigo nem descrever. É tudo para mim. Quando ela surge nesta porta, a minha vida se ilumina, toma sentido. Ela é a razão. Para mim, ela é a coisa mais preciosa. Ela é a maior riqueza que eu possuo. Ela é o tesouro de Siracusa. O grande tesouro que Deus nos deu. É o meu tesouro. É o meu tesouro. Rezando, eu lhe peço sempre, todos os dias, eu lhe digo com sinceridade de coração: Santa Lucia, concedei-me a graça de melhor servir-te no Senhor. Ela é tudo para mim. A amo veramente. Oferecem velas e tochone votivos a Santa Lucia de diversos tamanhos e formas, alguns pesadíssimos, para agradecerem a Santa Marte as graças alcançadas. A procissão prossegue, passando pelas principais igrejas da cidade, e os siracusanos continuam louvando sua Marte com o Santo Rosário, hinos e fogos. Siracusa vibra, vibra de alegria e emoção ao comemorar e celebrar a sua Marte protetora e padroeira. Finalmente,
perto das 20 horas, Santa Lúcia chega à Basílica do seu sepulcro, já repleta de gente para recebê-la. Verdadeira explosão de fogos que simbolizam muito bem aqueles ardores de amor que os siracusanos têm na alma por sua querida mártir Santa Lúcia explodem no céu de Siracusa. Os suavos de Santa Lúcia abraçam-se felizes pelo êxito da procissão e da santa tarefa de conduzir Santa Lúcia pela sua cidade amada. Mais uma vez, triunfa a festa, triunfa Santa Lúcia. Semana depois, a 20 de dezembro, é a oitava de Santa Lúcia, o fechamento da festa, quando então a imagem de Santa Lúcia volta da Basílica del Sepulcro para a Basílica Catedral. Mais homenagens, carinho, oração e louvores para a doce mártir de Siracusa. Yeah.
depois de quase um mês de festejos intensos, termina a festa de Santa Lúcia e os siracusanos e peregrinos podem então saborear as comidas típicas da festa de Siracusa, como a irresistível cutia de Santa Lúcia, delicioso doce feito em honra da Santa Marte. Também os cereais cristalizados, que simbolizam aqueles que a Santa Marte fez chegar de navio milagrosamente no porto de Siracusa. Também os famosos torrone sicilianos. Também os outros pratos doces e salgados da deliciosa culinária italiana, que fazem enorme sucesso entre os devotos e peregrinos. Durante a semana da festa, os peregrinos podem também visitar as catacumbas de Santa Lúcia, onde o seu corpo foi sepultado e permaneceu durante séculos. Também a Basílica de Santa Lúcia, ao túmulo. Também a Basílica Catedral de Santa Lúcia, a Basílica do local da prisão onde ela ficou presa. Também a Basílica das Lágrimas de Nossa Senhora, onde está a imagem da Mãe de Deus que chorou em 1953. E os monumentos históricos de Siracusa, como o anfiteatro, a fonte Aretusa e as ruínas de Agrigento, que ajudam os peregrinos a compreenderem melhor o contexto histórico em que Santa Lúcia viveu. A devoção a Santa Lúcia se espalhou pelo mundo todo e em diversos lugares da Itália, Espanha, Suécia, Estados Unidos, América do Sul e outros, ela é amada e celebrada com fervor pelos seus devotos, fazendo dela uma das santas mais conhecidas e invocadas do mundo todo, sobretudo para alcançar a saúde dos olhos, já que um dos seus martírios foi o de ter os seus olhos arrancados. Mas, sobretudo, Santa Lúcia é um modelo de fidelidade, amor e obediência a Jesus e Maria que o mundo inteiro contempla extasiado e a qual pede a ajuda para imitá-la e segui-la. No Santuário das Aparições de Jacareí, Santa Lúcia nos deu importantes mensagens sobre a correspondência ao amor de Deus e de Maria Santíssima, sobre a obediência a eles, a santidade perfeita que agrada aos corações deles e como devemos ser luzes de santidade
neste mundo envolto na escuridão do pecado. Ouçamo-la. Amados irmãos, escutai o que eu, Luzia, serva do Senhor e da Virgem Santíssima, tenho a vos falar, por meio deste servo de Deus, da Mãe de Deus, do céu, e que é um instrumento eleito pelo céu para estes tempos, para que a salvação possa chegar ao mundo inteiro. Quero iluminar e abrir os vossos olhos, para que possais ver a verdade, ver o amor de Deus, ver o desígnio de Deus a vosso respeito, e assim abrirdes os vossos corações a este amor, a esta vontade, a esta verdade, de forma que possais chegar seguramente à santificação e à salvação. Quero iluminar os vossos olhos, de forma que em vós não haja treva alguma, de modo que possais enxergar quanto mal e quanto pecado ainda existe à vossa volta, quanto pecado e quanto mal ainda existe dentro de vós mesmos, e o quanto ainda precisais ser purificados pela graça de Deus, ser convertidos pelo amor de Deus, ser transformados pelo fogo do seu Espírito, e serdes então santificados pela luz da eterna verdade. Quero iluminar os vossos olhos, fazendo-vos enxergar o quanto ainda precisais caminhar para subirdes a escada da santidade, a escada da perfeição, e chegardes até o seu cume, para que então Deus possa verdadeiramente ser glorificado por vós, comprazer-se em vós, encontrar em vós as suas delícias. Quero iluminar os vossos olhos, de forma que não sejais enganados pelo inimigo de forma alguma, de forma que não sejais seduzidos por este mundo corruptor, de modo que não sejais enganados por vós mesmos, que tantas vezes vos desviais da vontade de Deus, procurando a satisfação das vossas vontades sob o pretexto da vontade de Deus, e que tantas vezes procurais os vossos interesses, a vossa glória e a satisfação da vossa vaidade sob o pretexto dos interesses e da glória de Deus. Quero, desta forma, abrir os vossos olhos, iluminá-los, de modo que a luz que vos conduz cada dia seja a verdadeira luz, a luz de Deus, a luz do céu, e não as trevas do erro, da ignorância, da vaidade, do amor próprio, do pecado e de Satanás. Quero iluminar os vossos olhos, de forma que cada dia mais vejais quanta miséria espiritual existe à vossa volta, e o quanto o mundo tem necessidade de conhecer a luz do céu, a luz da salvação, a luz da verdade, para que ele possa sair do abismo de trevas e de perdição em que está mergulhado, e assim possa novamente encontrar a estrada da salvação e da paz. Somente vós podeis levar a luz da salvação ao mundo. O Senhor, que poderia fazer isso sozinho, quer precisar da vossa ajuda. O homem colaborou para a perdição do mundo, logo, também é obrigado a colaborar com a salvação dele. Por isso, Deus, que podia fazer tudo sem vós, quer a vossa cooperação. Respondei o vosso sim, como a Virgem Maria o deu ao Senhor, como eu mesma, de minha parte, o dei de todo o coração, e a ele fui fiel, cada dia, na generosidade, no amor, que chegou até o ponto do sacrifício. Sede vós também fiéis a este sim, para que através de vós o Senhor possa salvar muitas e muitas almas. Sem Deus, vós não sois nada, mas sem vós, ele também não quer realizar nada. Então,
dai o vosso sim ao Senhor, para que a sua graça possa manifestar-se poderosamente para a salvação de tantas e tantas almas. Eu quero iluminar os vossos olhos, para que cada dia mais enxergueis, reconheçais, vejais o amor imenso de Deus que vos escolheu, que vos elegeu, que vos trouxe até aqui para estas aparições, e que aqui vos mantém, vos forma, vos alimenta, vos nutre e vos santifica cada vez mais através destas aparições e destas mensagens. Se esta graça, a das aparições, tivesse sido dada com esta abundância com que aqui é dada no meu tempo em Siracusa, toda a Sicília teria sido convertida e teria se transformado em um verdadeiro jardim de santidade já naquela época, em uma verdadeira fornalha de santidade, e tantas almas boas não teriam sido tão perseguidas e não teriam sofrido tanto como aconteceu. Vós tendes esta graça extraordinária e sois chamados a dardes os frutos abundantes dela. Eu e os outros santos estamos aqui nestas aparições diante de vós, ao vosso lado, para ajudar-vos, mas esperamos a vossa resposta, esperamos o vosso sim ao chamado que recebestes. Nós estenderemos os braços para amparar e ajudar aqueles corações que se abrirem, que nós virmos abertos e nos quais nós enxergarmos um verdadeiro e sincero desejo de amar e obedecer a Deus. Quero iluminar os vossos olhos, para que cada dia mais enxergueis a estrada das virtudes que deveis seguir, para que possais chegar seguramente à santificação e à salvação, e assim possais ser aquelas rosas místicas de amor, sacrifício, penitência, generosidade, bondade e santidade para a maior glória de Deus, de Maria, a Senhora da Paz, a Rosa Mística, a Virgem do Rosário, a Rainha de todos os santos. Se vós me deixardes iluminar os vossos olhos todos os dias, e se seguirdes pela estrada que eu vos aponto, seguramente chegareis até Deus e a Virgem Santa no céu. E então poderemos cantar juntos por toda a eternidade os hinos da glória em honra do Senhor que tanto nos amou. Eu, Luzia, padroeira de Siracusa, sou também vossa padroeira, vossa protetora. Quero, posso e vou ajudar-vos. Se vós fordes dóceis, se fordes obedientes às mensagens e à ação do Espírito Santo, que aqui vos chamou e vos escolheu para serdes os seus templos de luz, de amor, de perfeição e de graça, eu prometo que vos ajudarei. Continuai com todas as orações que aqui vos foram dadas. Continuai a ler, a ouvir, a meditar as mensagens, pois é somente por meio delas que nós podemos conduzir, dirigir os vossos passos e mantê-los seguramente no caminho do céu, da salvação, da vontade divina, do bem e da paz. A única alma que pode ter a certeza de que toda a sua vida, de que todas as suas ações, obras, de que cada dia da sua existência é passado na vontade de Deus, que tudo na vida dela é feito na vontade de Deus, é transcorrido e se mantém na vontade de Deus, é a alma que medita as mensagens, que obedece as mensagens e que é fiel às orações que aqui neste lugar vos foram dadas. A todos vós, amados irmãos, abençoo com todo o meu coração e te abençoo também, amado e predileto Marcos, amigo meu.
Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Obrigado, Lucia, joia preciosa de Siracusa, por vosso amor tão grande pelo Senhor, manifestado por vossas obras desde o vosso batismo, pelas quais nos ensinais o caminho da verdade que devemos seguir. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Por vossa tão grande generosidade, ao responder sim ao chamado do Senhor para segui-lo mais de perto na aparição de Santa Águeda em Catânia, por vosso tão grande esquecimento e esvaziamento de vós mesma, abraçando a vida consagrada de oração e sacrifício pela salvação do mundo e a nossa. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. O vosso tão grande desapego dos bens supérfluos, das honras e amores terrenos, escolhendo amar a Deus de todo o vosso coração e doar-vos totalmente a Ele, para nos ensinar a nos doarmos também a Deus e nos elevarmos acima das coisas e amores transitórios desta vida. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Por vossa vida tão ardente de oração e sacrifício pela conversão e salvação de todos os homens e também a nossa, ensinando-nos assim o verdadeiro caminho que conduz ao céu. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Por vossa tão grande fé e fidelidade ao Senhor, demonstradas na coragem com a qual enfrentastes ao cruel Pascásio e suas ameaças, pela virtude da justiça e da retidão que mostrastes diante das ameaças contra a vossa castidade e inocência, pela paciência, mansidão e perseverança diante das ofensas, desprezos, do tormento do fogo e do suplício do arrancamento dos vossos olhos, tudo suportado por amor a Deus e a nós. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Por vossa tão grande generosidade e amor mostrados no vosso martírio, quando por amor a Deus, a Maria Santíssima, a Santa Fé Católica e a nós, sacrificastes a vossa jovem vida, derramando vosso inocente sangue pela salvação de todos. Grazie, Lucia. Obrigado, Lucia. Lucia, a vossa amada Siracusa, que vos ama, vos venera, vos glorifica, a Itália, o mundo, cantam os vossos louvores, a vossa grandeza e santidade pelo universo inteiro. Nós também queremos amar-vos com todas as forças do nosso coração e aprender convosco o modo perfeito de amar ao Senhor e sua Mãe Santíssima. Lucia, a vossa beleza, a vossa vida nos atrai, nos encanta, apaixona, nos arrasta a seguir-vos pelo caminho do verdadeiro amor e da entrega total de nós mesmos ao Senhor. Podíeis ter escolhido ser rica, casar-vos, ter vossa casa, muitos filhos, viver feliz segundo o mundo, mas a tudo isso renunciastes por amor a Deus, a Maria Santíssima, à defesa da fé católica, a nós. Grazie. Obrigado, Lucia.
o vosso sacrifício não será em vão, pois nós seguiremos as vossas pegadas, imitando o vosso perfeito amor ao Senhor, sendo os reflexos dele na terra, para que todos conheçam o Senhor, o amem e sejam salvos. Obrigado, Lutia, porque a vossa vida, assim como o vosso nome, tornou-se luz para nós nas trevas desta vida, mostrando-nos o caminho certo até Deus. A vossa oração, o vosso sacrifício, o vosso amor atravessaram os séculos e nos alcançaram hoje, através do conhecimento da vossa vida, da vossa santidade, nos alcançaram hoje. E agora as nossas almas já estão repletas da vossa luz celestial. Por esta graça tão imensa, por todo o vosso amor por nós, obrigado, Lutia, para sempre. Grazie, Lutia. Amém. As obras de Deus são realmente maravilhosas. Para mostrar ao mundo o que a potência do seu amor pode fazer numa alma que se entrega a ele, Deus escolheu uma jovem siracusana e, através de outra alma santa, Santa Ágata, que havia dado sua vida por ele, chamou Lutia a segui-lo mais de perto, a fim de transformá-la no reflexo vivo de seu amor e de sua graça no meio dos homens, e tornou-a um exemplo, um sinal luminoso para facilitar o caminho para todos que querem chegar até ele. A vida de Santa Lutia de Siracusa foi uma luz radiante para os homens de todos os tempos e o é ainda mais para os do nosso tempo. Santa Lutia foi atenta na escuta da palavra divina, foi ardente na oração, no sacrifício, foi generosa no sim que deu ao chamado de Deus para segui-lo de perto. Soube renegar-se a si mesma, renunciar à sua vontade própria, desapegar-se de tudo que tomava o lugar de Deus na sua vida e coração. Foi forte na dor, no sofrimento, na perseguição, longânime na sua doação a Deus, valente na defesa da verdade, perseverante na fé e nas virtudes, paciente nos desprezos e humilhações, heróica no sacrifício de sua vida, no seu martírio. Foi verdadeira filha, discípula e testemunha de Deus, e tornou-se mestra perfeita de amor e de santidade para todos os homens. A vida de Santa Lutia é um farol luminoso para dissipar as trevas da apostasia, do pecado, dos erros, do amor desordenado de si mesmo e do mundo, mostrando o caminho certo e perfeito que conduz ao céu. A vida de Santa Lutia é um hino eterno de amor ao Senhor do amor, que continua chamando e dizendo a todos que querem salvar-se: sede santos.